Olha, gente, colocaram um ar-condicionado aqui. Que da hora, né? Colocaram um ar-condicionado. Ui, nem desculpa. Não queria pijar de não. Ó, e vem, ó, um controle. A gente pode apertar. Pronto. Tá muito frio, né? O ar-condicionado tá fresquinho aqui dentro. Então, vamos pro meu quarto. Eu vou mostrar. Não se preocupe que a minha boca tá toda suja. É porque eu tô... Que é isso? Gente, eu te peguei. Então, galera, eu tô aqui. É que eu peguei. Essa aqui é a caixa do ar-condicionado. Amanhã vai vir uma colega da minha sala e eu tô fazendo uma trollagem com ela. Vai ser da hora e tem a bebê demônio e a Annabelle aí dentro. E tem o Chuck, tem um tantão de boneca. Ela vai se pegar lá dentro, ela vai se assustar amanhã, sábado, que ela vai vir. Domingo eu vou passear com ela. Então, gente, tchau.